Então está aqui há quantos anos é que tem o restaurante? Desde sempre? 10 anos. Ai meu Deus, eu tinha 11 anos quando a minha mãe tomou conta disto. Uhum. Tirou-me da escola, eu também era um bocado boa. Sabe como é? Na escola, tirou-me da escola e eu vim para aqui. Já sabia fazer alguma coisa. Então está aqui desde os seus 11 anos? 11 anos. Então, criei aqui um irmão com 64 anos. Criei aqui as minhas filhas, que já têm 50 e tais. Uma tem 58, não, 50 e tais não, tem uma 54, esta 51 e a outra vai fazer 50. E os meus netos, que já têm 28 anos. Já têm 28 anos.